Fala aí galera, Brutofera aqui novamente, trazendo mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, mais um vídeo de Dragon Ball Z do Cambero. E desculpem pela voz galera, eu tô gripado, então essa voz meio rouca tá foda. Mas pra trazer aqui pra vocês galera, finalmente o Hellfighter. Eu consegui pegar ele no banner, não sei se foi do BoJack ou dos tickets que eu consegui pegar ele. Eu tava doido atrás dele já faz um tempo, porque por causa do link skill dele, que é o First Battle, certo? Você pega ele SR, você dá você upa ele, aí você dá um primeiro Dokkan nele, né? Deixa ele SSR e depois vem aqui para você dar outro Dokkan nele para transformar ele naquele Android com a cara de malvadão, tá ligado? Você precisa das medalhas do Ultimate Android, que não é fácil de conseguir as medalhas, certo? É no evento do Ultimate Android. Então você consegue lá, você precisa de 21 medalhas para evoluir ele. Eu consegui, eu juntei as medalhinhas e finalmente hoje estou podendo trazer para vocês aqui, dando o Dokkan Awake nele. E sem mais enrolação, não esqueça de se inscrever no canal se não for inscrito e deixar o like para fortalecer o canal. Então vamos lá, 21 medalhinhas e ó. Essa carta dele, ela fica muito top, velho. Ela fica muito top. Faz tempo que eu tô querendo esse Hellfighter, mano. E vamos dar o Dokkan Awaken. Então, o meu principal objetivo é pelo Link Skill dele. E também que é uma carta bem legal. E você pega ela facilmente no Sumo. Que é uma carta SR. Ó que legal, galera. Bem bonita essa carta, velho. Bem bonita. Olha, bem bonita a carta. Ele é líder de líder skill AGL End Int. Type inimigo menos 25% de ataque. Ele diminui o ataque do inimigo. Hellstorm causa extreme damage ao inimigo. Então esse é, galera, o Hellfighter aí, o Android 18, né? Android 17, 18, 17, 18, não sei. Ele se torna o Hellfighter, né? Que é esse Android muito mais foda, velho, do que o outro com aquela cara de pamonha. Esse aqui ele fica muito mais top e ele tem o Link First Battle para você conseguir pegar aqueles benditos brinquinhos Potara, né? Aqueles brinquinhos do Janho e Lanho e Janho. Para você conseguir coletar para fazer o Vegito LE. Mas então é isso aí, pessoal. Espero ter curtido, espero ter gostado. Não esqueça de deixar o like, o favorito, se inscrever no canal. Um abraço e valeu!